Eu sou tudo aquilo que a favela só encena. As ruas de Guarulhos, crianças fazem barulho. Que orgulho, é sério, mano, elas não podem me ver. Os quebrados me respeitam. Chazinha me admira, querem me chamar de genro e eu posso provar pra você. Famoso beat de band. Band. Será que esse vídeo ficar tomando pra cima, né? A JS começa, certo? Aê, família, assim, mesma fita, ó. Treininho no grito. Ei, ó, a união faz a força, aconteça o que aconteça. UBC, união bate cabeça. A união faz a força, aconteça o que aconteça, vem. UBC, união bate cabeça. Primeiramente, a boa tarde pra troteio, a boa noite, tudo bem, mas eu vou fazendo rima onde essas leis convém. Ele vem de longe, mas não sei desde onde cê vem. Eu vou chutar sua bunda, vai pro mundo de além. Ou seja, siga a poesia, vai trancar dentro de um armário de Nárnia pra encontrar uma Sofia, pra trazer umas poesias boas. Vou começar aleatoriamente pra acabar com a sua pessoa. Falou pra eu ir além, tudo bem, cê não atura. Sou balestivo com a DL infinito e além da loucura. Coisa que cê não faz, por isso cê não cabe. Você não faz freestyle, isso daqui não sabe. Falou que as rimas não convém, quer ganhar hora num convento. Só que minhas rimas é tipo furacão, sabe que no caso é convento. Cê não consegue, outro tá então você perde. Fazendo rima não ganha nem sendo mano nerd. Olha só, ele fala de vento, então absteve pelo filme do vento. Foi o nego que domou ele. Amigo, para e pensa na situação. Vai indo de além e volta numa translação. Na verdade não é domo, é domo, tá ligado? Você não engana, na verdade o domo não cobre suas rimas. Sua rima é falsa, teoria da terra plana. Fica suave, você entende? Pega essa, otário. Fazendo rima você não consegue, por isso que o seu nível é precário. Fred também falou que a teoria da terra é plana. No improvisado, explica por que o Kiko tem uma bola no quadrado. Amigo, olha só, o seu logo. Vou amassar sua lata só fazendo hip hop. Tudo bem, bola no quadrado, só que você paga mico. Quer falar de bola no quadrado, sendo que você vem com o flow da bola do Kiko. Fica suave, camarada, você não vai pra frente. Por isso que o seu freestyle é muito inexistente. E aí, bate palma pra esse primeiro round. É só... E aí, por ordem de rimas, quem gostou mais das rimas do AJS à minha esquerda faz muito barulho. Uou! Diferentemente, quem gostou mais das rimas do Garcia, à minha direita, faz muito barulho. Uou! É isso, Garcia 1-0, tudo Garcia que vai 1-0. Aê, família, rapidinho. Tem um pessoal, mano, é da Andressa Cristina, se não me engano, tá querendo falar com você, mano. Eles estão aí dando um salve que... Não sei se você tá aqui, tá ligado? Se você tiver... Andressa Cristina, seu pessoal tá te procurando. Andressa Cristina está sendo procurada. Achei que era uma empresa, cara. Calma, né, mano, que eu já vou chegando fazendo freestyle no instrumental. Esse mano é o AJS, prefiro só esse nome, só que no plural. Eu não gosto, cê tá ligado? Eu prefiro só o AJ, sem o S. Cê tá ligado que você é um boroca rimando, isso daqui cê enaltece. Mano, eu falei até do Kiko, cê paga mico que cê é só caô. Até porque cê paga mico, falei do Kiko, vi suas rimas, que cocô. Que porra é essa? Mete o pé, cê me estressa, tá na fé. Pega a rima aqui nesse clima, tá ligado? Vim sem boné. Ele fala do Kiko. Você vindo no improvisado, pelos versos que você trouxe da mansão do Chaves. Eu acho que seus versos foi furtado, pô. Sem maldade, camarada, olha só, eu faço até o fim. Você prefere o AJ sem o AJS, e a AJS é super saiyajin. Pô, sem maldade, camarada, vou te explicar nessa cena. Ele fala que rima, só que isso pra ele é um problema. Vou fazendo minha rima, camarada, no improvisado. Jogou um beat de trap, o cordinho não se virou. Pelo jeito ficou bem cansado. Calma, né, mano, que eu já vou chegando fazendo aqui. Você é saiyajin, sou de SP, eu sou cruel, da batalha, saiyajin. Fica suado, você não consegue, cê mete o pé. Seu arrombado, cê ganha o nacional roubado. Nós é SP e é injustiçado. Olha só, você não é o Jin, não é o Coel, não esquece, pô. Nós tá em SP, amigão, não tem voto do jurado PDR. Olha, amigo, faço rima na improvisada. Você não é Coel, pra você ser ele, falta muito terço de caminhada. Mano, mas eu fiz até a analogia. Sem maldade, mano, que eu vou fazendo a rima que é boa, meu nome é Garcia. Falta caminhada, né, mano, que eu chego aqui na levada e eu sou mais belo. Caminhada, eu peguei as pedras no meu caminho, por isso que eu construí o meu castelo. Construí o seu castelo, olha só nessa poesia.
no caso pegar o pão. Trilharam a estrada de João e Maria, já era filho, vou fazendo minha rima. Olha só, eu sigo o verdadeiro, viu como eu rimo fácil, sem decorado, eu te espanco e te levo pro terceiro. Terceiro! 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 Começa. Garcia começa, certo, família? Aí, terceiro é o seguinte: é dois versos, quatro meses, firmeza? Ai! Ah, não. Tá ligado, mata. Já tá vendo os vídeos do parceiro ali, ó. Quatro meses. Essa qualidade, tá ligado? Ai! Ai. Uou, uou, yeah, yeah, yeah. Vai, manda! Aí, assim, ó! Nike Boy! Juliette! Julie, bate esse cara no pé! Bate esse cara no pé! Nike Boy! Juliette! Bate esse cara no pé! Bate esse cara no pé! Encaixou, encaixou! O beat tá meio sinistro, família! É, calma, né, meu mano, que eu já vou chegando fazendo a rima que é boa, que você é mongol. Ele falou que eu causo seu fim, falou Super Saiyajin, no caso você é Dragon Ball. Então fica suave, né, meu mano, aqui na base é sem caiô. Só que aqui eu sou Kaioshin, Kaioshan, tipo o Shao Kahn portando machado de Xangô. Uou! Ele falando de machado de Xangô, cê tá ligado, meu amigo, nessa aqui eu vou além. Falando de Kaioken, olha só, cê tá ligado, amigo. Não é o mestre Kaiô, mas aqui que é Kaioken. Oh, sem maldade, meu amigo, vou fazendo rima aqui na improvisada. Machado de Xangô é da justiça, aí, não vai justiçar sua decorada. É tipo Dragon Ball, você não tá maduro, você tá verde. Por isso rima aqui você não tem. Até porque eu tô nesse proceder, hoje você vai perder. Saiba, man. Fica suave. Aqui eu tô rimando, você já deslancha. Sem maldade aqui eu viro até Cyberman. Você é muito fraquinho, mete o pé que cê é o Yancha. Ele fala Cyberman, olha só que eu vou além. Ô Goku, cadê a sua força? Cê vai tomar um pau, o preto que virou um Jiren. Oh! Você faz feio, isso aqui é SP, mais niga. Não é 17 que vai ganhar um torneio. Calma. Aê, você não é bonito, você é esquisito, eu me habilito. Você tá ligado, mano, que você não tem talento. Pode vir girem, porque aqui eu sou o Rito. Eu tô no hip hop além, muito além do tempo. Você não consegue, então você é Greg. Você tá ligado que você é um imundo. Você é esquisito, eu falei que eu sou o Rito. Você rimou muito mal, acho que ri todo mundo. Ele fala que eu sou o Greg, mas banco é você. Eu vou rimando na moral, na verdade é todo mundo. Odeio o Chris, olha o Chris poderoso. Tá com os golpes do Bernarial. Já era, tchau, olha só. Rima de verdade nessa que eu introduzo. Olha a cor do miserável tomando um hospitalizado. Você já tá putão, vai morrer agora, Caruso. Mano, só falar de cor. Mano, puxa o Cris do nada, mano. Puxa o Cris do nada, o assunto era outro. Você só fala de cor, tudo bem, né, meu mano? Agora aqui, essa daqui que é a linha. Eu posso até ser branco, aconteceu a escravidão. Eu carrego essa vergonha mesmo ela não sendo minha. Só que, só porque eu sou branco, não quer dizer que eu não posso falar de escravidão. Porque eu também não sou judeu. Só que na vida eu sempre achei Hitler mó cuzão. Olha só, Hitler é cuzão, eu concordo com você, amigo, mas sem caô. Essa história aqui não é minha. Pelo caso, eu já ouvi no Santo, essa rima é do Salvador. Para, ô camarada. Olha só, amigo, você já tá moscando. Bigodinho de Hitler é bigode de livinho que eles na quebrada estão portando. Tamo junto. Bate palma mesmo, pô. Aê, por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do Garcia faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas do AJS faz muito barulho. Uou! Rápido e direto, hein, Garcia? Uou! AJS! Uou! E aí, eu vou na mão, certo? Levanta uma mão, quem gostou mais das rimas do Garcia? Garcia. Eita, porra! Vamos pra caralho. Dois, três, quatro. Caralho, que batalha. Se eu fosse jurado aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 31, T2, T3, T4, T5, T6, T9, 40, 41, 42. 42 mãos pro Garcia, certo? Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do AJS. AJS é a minha esquerda. AJS. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39 mãos pra JS, Garcia na próxima fase, certo? Parabéns ao CMC!